de julho de 2004. Presidente José Ademilson. Regente de Irlene Josefa de Satã. Marcial Fanzeca, do Polo do Amari. Manda show. Do ex-vereador Gilberto Onofre Gonçalves, anunciação. Cadê os aplausos? Essa é a banda também da cidade de Cipó. Abel Araújo, a secretária de Educação, com olhar sempre atento, expectativa grande para o desfile cívico do 7 de setembro. Nós vamos buscar o apoio, sem dúvida nenhuma, da ACBFFB. ACBFFB. Mais um projeto de iniciativa da Prefeitura Municipal de Cipó.